perdeu a disputa do lance. E o Tarcísio vem recuperar pro time do Jacuipense. Engatou a quinta marcha, vai pra cima da marcação. Se manda o Tarcísio, vai levando todo mundo pela linha de fundo. Fez o cruzamento rasteiro, olha o gol. Desviou e não entrou. Bola pela linha de fundo no chute do... Vai enfrentar a Ferroviária, é um jogo difícil. Futebol tudo pode acontecer, mas... probabilidade é que o Ferroviária vença mais uma partida, enfim. Que desce, o Jacuipense, o lançamento é bom, olha a chegada com perigo, a batida pro gol, ela foi fraquinha, vai entrando, tirou! Em cima da linha! Na frente, olha o Dieguinho chegando, saiu o goleiro, o Ítalo, corte providencial para evitar mais um gol do São Bernardo. E agora tome contra-ataque, jogada em velocidade. Ela vem pela esquerda, vai o Zé Felipe, apostando corrida com a marcação do Luan. Dominou, vai pra cima da marcação, conseguiu boa finta. Invadiu a área, perna direita no cruzamento, a bola vai sobrando de novo pra ele, a batida pro gol. Não subiu placa até agora. E o jogo prossegue. Trabalha Zé Felipe. Passa em profundidade, jogada na direita. Se mandou Tarcísio, olhou pra área, fez o cruzamento. A bola vai passando. Errou o gol, olha o chute pro gol. Gol do Jacuipense. Zé Felipe. Trabalha o Santos. Recuperação do Jacuipense. Se manda Tarcísio, lateral da equipe. O Zé Felipense trabalha pelo meio, vai inverter a jogada, inverte bem para a subida do Marcos. Armar um lance bonito aqui do Santista, Kevin, pela esquerda, na velocidade de Fernando, parte para cima da marcação, boa antecipação do Tarcísio, na bola, legal, lance válido, posse de bola para o Zé Felipense, lançamento à frente buscando a velocidade do Oliver. Vem trabalhando a equipe do Shandong, lançamento à frente, a bola é boa, vem descendo com perigo, Zhang Zhenyuan, acabou escorregando, perdeu a posse de bola, recuperação de Tarcísio para a equipe do Jacuipense e coloca na frente. Isso aqui no Maicujo e na FPF TV. Tarcísio faz o corte de cabeça. Perna direita, faz o trabalho, tenta o lançamento. A jogada não encaixa. Porque chega o Tarcísio no corte, bem posicionado na linha do passe. Bateu pra frente o Guilherme. Lançamento, jogada pela esquerda. Tenta o domínio aí. O Fernando, a bola escapou dele. Vem na marcação do Tarcísio. Bom jogador de Tarcísio, lateral direito da equipe do Jacuí. Pela direita, domina Gabriel Bonfim. Puxou pra perna canhota, fez o lançamento. Bola por elevação, fez o corte de cabeça. O Liu Zhenjiang. A bola só vem da com a equipe do Jacuipense. Lançamento é bom. Bonfim, se chegar é perigo. Tentativa de chute pro gol. Ele ainda pegou na trave. Foi. E a jogada é velocidade. Aperta a marcação do Tarcísio. Em cima do Zhang Zhenyuan. A bola foi pra fora, o lateral para a equipe do Jacuipense. Jacuipense, Tarcísio afasta o perigo de lá. De bola, Rafael Moreira. Toque no Kevin, ficou apertado pela marcação. Tarcísio domina o lateral direito para a equipe do Jacuipense. Vai avançar, engatar a quinta marcha. Passou pelo primeiro, ficou na marcação do segundo. Kevin furou lá em cima do lance, parou e pegou a falta. Falta cobrada rapidamente, chega aí Tarcísio em condições pela direita. Segurou, brecou, preferiu não ir para a linha de fundo. Faz o rodopio, ainda ele vai passando da marcação. Três jogadores na marcação. Ele tenta o cruzamento para dentro da área, bola vai... Tenta a inversão de jogada e ela fica tranquila nos pés do Tarcísio. Com espaço, com liberdade, se manda o lateral da equipe do Jacuipense. Pela direita, abre, pede, recebe Zé Felipe. Se manda aí.